Fala aí, galera, começando mais um dia de pescaria. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem está me ouvindo, para quem está me assistindo, para quem está acompanhando o canal. Um grande abraço para quem se inscreveu. E vamos torcer aí hoje para sair um peixinho, para mostrar para vocês. Vamos tentar aproveitar a calmaria agora da manhã e bater um camarão artificial aí nas estruturas, nos parcéis. Alguns conhecem como laje. E vamos ver se a gente acha. Beleza? Acompanha aí, vamos torcer. Valeu, tudo de bom. Forte abraço. Saiu o triquezinho. E galera, primeiro peixinho do dia. Um camarãozinho artificial. Vamos para a soltura. Bateu, pessoal. Bateu, robalinha. Bonitinho, peixe. Peixe bom aqui, galera. Peixe bom. Brigando no fundo. Bichão. Thank you.
Tá me dando um baile aqui. Tá pego. Aí o camarãozinho dentro da boca dele. Camarãozinho artificial. Que peixão bonito. Olha aí, galera. Que peixão. Vamos soltar esse garoto. Vamos soltar esse peixão lindo. Peixe de medida. Opa, já tá forte. A hora que quiser pode ir. Solta meu dedo, cara. Solta meu dedo. Foi embora pra casa. Valeu, galera. Já animo, cara. Flechinha, cara. Flechinha? Aham. Pô, coisa linda, hein? Flechinha. Pequenininho, babyzinho, mas é um... Aham. Baby, cara. Babyzinho, né? Bem pequenininho. Que lindo, cara. Soltar o bichinho. Bora, rapazinho. Aí, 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 ó. Achasse a pedrinha. Peixe bonito, hein? Bom. Peixe que é isso, cara? Não é roubá-lo, não. Cocoroca. Cocoroca? Aham. Cocoroca no camarão. Tava brigando diferente. Ah, meu bichão. Cocoroquinha. Aí, galera. Soltura. Bora. Deu um banho. Mais um roubalinho, galera. Calma, rapaz. Calma, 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 calma. Calma que eu já vou te soltar. Calma. Tudo brabo. Bora. Um balo, galera. Um balo bonito. Resolveu brigar agora. Bebe água, varinha. Bebe água. Pescaria com camarão artificial, galera. Pescaria em parcela. Tá pego. Tá pego. Tá na mão.
galera, aqui é Rubalão. Quase 2 palmos. Vamos para essa altura. Vamos para a soltura desse peixe, vamos lá. Já deu alegria. O balinho peva. Pescaria com camarão artificial, galera. Foi embora. Aqui, galera. Mais um rubalo. Mais um rubalo bom. Um balo de medida. Ô, bichão. Bicho tá brabo. Olha a coisa linda. Calma, rapaz. Calma. Olha aí que peixão. Tá na mão. Tá na mão. Olha aí, galera. Que peixaço. Que coisa linda. Que maravilha. Vai embora. Sim! Tá batendo direto. Galera, vou dar uma dica agora do material que eu tô usando para essa pescaria com camarão artificial. Tô usando uma varinha 6.2, 14 libras, carretilha Venato SW marinizada, uma multifilamento 0.18, um líder de 0.41. Hoje eu tô pescando aqui, pode entrar um rubalo flecha, então tô com um líder um pouco maior, já tomei um estourão, já era para estar com mais grosso ainda. Um camarão de 7 cm da maré, um jig head de 5 gramas e um anzolzinho 2/0. Esse é o material que eu estou usando para fazer essa pescaria. Aí um snap para trocar as cores aí de camarão. Beleza? Valeu! Peixe bom aqui, galera. Mais um rubalo bonito. Ver se eu consigo mostrar esse peixe pra vocês. Rubalão, hein? Rubalão, galera. Ah, rapaz. Resolveu brigar agora. Meu Deus. Palácio. Tá pego. Tá pego. Rubalão. Na mão. Vamos para a soltura desse peixe, vamos lá. Já deu alegria. O balinho peva. Pescaria com camarão artificial, galera. Mais um triquezinho. No parcelzinho ali. Que parou também. Vamos embora. Vamos aqui, rapaziada. Bom. Bom.
Olha! Salto do bicho! Foi! É ele que tá soltando. Peixe bom, galera, peixe bom. Embarcado! Peixão, hein? Tá na mão, rouba laço! Mais um rubalinho, galera. Esse é menorzinho. Mais um pequenininho. Mais um robalinho, galera. Coisa linda. Escapou. Vamos ver se a gente pega outro na sequência. Aqui na minha frente tem um parcel. Uma laje de pedra, como a gente chama. E eu tô batendo em volta dele aí pra ver se bate os robalos. Tá batendo, graças a Deus. Tá ventando muito. Tá bem ruim aí de fazer a pescaria com camarão artificial. Então aqui nesse caso eu tô arremessando a favor do vento para tentar pescar. Hoje tem a onda aqui no mar. Hoje a gente tá pescando no meio das ondas. Cara, que pegada bonita que esse peixe deu. Não é grande, mas deu uma pegada. É bom? Bonitinho. Mas a pegada que ele deu, cara, parecia de peixe maior. Thank you.
Aí galera, camarãozinho dentro da boca. Que show. Pescaria de parcel. Vamos soltar esse rapaz aqui. Vamos soltar esse rubalão. Foi embora. Valeu. Rapaziada do canal. Mais um rubalinho. Um trique. Calma, rapazinho, calma, calma, calma. Pois é. Papavira. Aí galera, o rubalinho.